Na China, o jantar de reunião familiar da véspera de Ano Novo é uma refeição suntuosa, preparada por toda a família. Eles reúnem-se para compartilhar tanto boa comida quanto uma reunião feliz. Muitos pratos para o jantar da reunião familiar da véspera de Ano Novo têm uma longa história e significados implícitos auspiciosos. Um deles é Arroz dos Oito Tesouros. O Arroz dos Oito Tesouros é feito principalmente de arroz glutinoso, complementa com tâmaras vermelhas, sementes de lótus, longans, etc. Os ingredientes variam ligeiramente de região para região, mas todos eles têm um bom significado implícito. Por exemplo, tâmaras vermelhas simbolizam ter um bebê em breve. Sementes de lótus simbolizam um casamento harmonioso e feliz. Longans simbolizam a reunião e assim por diante. Primeiro, lave bem o arroz glutinoso. Adicione um pouco de água e cozinhe-o a vapor. Uma vez cozido, adicione um pouco de óleo de salada e açúcar branco e mexa bem. Remova os núcleos de tâmaras vermelhas e corte-as ao meio. Corte os kumquats cristalizados em tiras finas e divida também a carne longan em pequenas porções. Pegue uma pequena tigela redonda e aplique uniformemente o interior da tigela com óleo de cozinha. Em seguida, coloque os vários ingredientes preparados em um círculo com o fundo da tigela como centro. Espalhe o arroz glutinoso mexido suavemente sobre os ingredientes colocados. Ponha a pasta de feijão no centro e faça o arroz glutinoso ao nível da borda da tigela. Coloque o arroz glutinoso decorado novamente no vaporizador e permita que os vários ingredientes se integrem totalmente a altas temperaturas. Entretanto, corte as laranjas em fatias redondas e disponha-as no fundo do prato. Na panela, adicione água, açúcar branco e amido de milho diluído e mexa-os até que forme uma calda. Após cerca de 30 minutos, retire o arroz dos oito tesouros do vaporizador e coloque-o de cabeça para baixo no prato. Em seguida, despeje-o uniformemente com uma camada de calda e o arroz dos oito tesouros de dar água na boca está pronto. Nas regiões de Jingguansu e Zhejiang, da China, há um costume de comer arroz dos oito tesouros durante o Festival da Primavera todos os anos. Essa tigela de arroz dos oito tesouros perfumado, doce, fofo e glutinoso é o sabor do Festival da Primavera.